Toda laranja. Thank you.
terminou em brinquedo. E toda uma história terminou em brinquedo. Merece o Parque Laranjabal. Bem emboladão. O mirante e tudo. Com tudo quanto é tipo de atração. Bem emboladão na Marechal Rondão. Minha música não tá completa não. Tem muita coisa lá. Esse camarada aqui fez um grande vídeo aí. Mas eu não posso colocar minha música com o vídeo dele porque tem direitos autorais. Mas aí, a fábrica de brinquedo e a laranja. Agora vamos pra conversa, né? E aí? Laranjal Paulista. Afinal de contas, vai ser a capital, continua a capital da laranja, ou vai ser a capital do brinquedo? Bom, eu quero dizer que corta essa laranja no meio aqui, ó. Faz uma laranja de brinquedo na fábrica de brinquedo. Brinquedo chamativo. Faz uma laranja do tamanho de uma melancia. Corta ela no meio. Corta ela no meio. E abre ela. Uma banda para um lado, outra banda para o outro. E essa laranja, ela é de plástico, né? É brinquedo. E ela tem no meio um canal. De um lado e do outro. E de um lado ela tem, cortada no meio aqui, ela tem uma bexiga. E do outro lado tem outra bexiga, né? Ela está cortada no meio. Essa bexiga tem coloca uma armação. Depois coloca uma armação bem quadradinha, bem então. De um lado representa uma casa. A bexiga vai encher. O pessoal vai encher até com a própria boca, né? Vai formar uma casa. E do outro lado vai formar um salãozão grande representando a empresa. Então, é um chamativo. Venha para Laranjal Paulista. Temos trabalho, temos emprego. Fechou? É assim que Deus me dá as ideias. É assim que eu mando. Muito obrigado.